Olha aí, legal! Uma vez mais em Marquinhos Automóveis, eu já gravo com ele, o Péricles da casa, Júlio César. Fala, Marcão, você de Franca e região. Hoje a casa aqui tá com exclusividade. Volkswagen Amarok, a melhor caminhonete da categoria. V6, motor novo, 2020, carro com 30 mil quilômetros, todo revisado, branca, versão Extreme. Caminhonete a partir de 219.900, a diesel 4x4, top de linha. Segunda opção. Segunda opção, Volkswagen Nivus Highline, tá? É o top da categoria, painel digital, 2022 carro. Carro com apenas 29 de km a partir de 127.900. Highline. Highline, painel digital top, né? Esse aqui é o Júlio César. Então, se você que deseja uma negociação tranquila, e a documentação? Documentação por conta da casa. Comprou com o Julião, te dou o carro no seu nome. E aí, vai perder?